Olá a todos, daqui é o Sparky. Venho aqui fazer basicamente aqui um vídeo. Não vou aqui dar assim sinceramente a minha opinião sobre o artigo 13, porque acho que há muito mais youtubers que já falaram sobre o assunto. Mas se vocês quiserem, procurem pelo vídeo. Eu vou indicar mais é o vídeo do Ant. Procurem pelo vídeo do Ant sobre o artigo 13, que é o melhor, na minha opinião, em que está mais bem explicado tudo, etc. Pá, ele tem o mérito que tem pelo trabalho que ele fez com aquele vídeo, porque está tudo bem explicado, está tudo bem, bem informativo e tudo. Portanto, eu não vou me estar sinceramente muito a expor sobre esse assunto do artigo 13. Só sei que lá está, se o artigo 13 for para a frente, não sei se vocês sabem, mas houve uma lei na internet, uma nova lei que foi discutida lá no Parlamento, etc., em que, então, o artigo 13, em que proíbe bastante cenas de direitos de autores, etc., vocês não podem marcar, vocês não podem mostrar certas coisas nos vídeos, não podem utilizar músicas, etc. Portanto, é uma coisa mau que vai ser, para nós youtubers e para criadores da internet, etc. Até para as pessoas que utilizam no seu normalmente dia, tipo, vocês, sei lá, têm a vossa conta de Instagram, vocês têm o vosso Twitter, o vosso Facebook, sei lá. Se essa lei for para a frente, certamente que também essas redes sociais, das duas uma, ou vão se adaptar para estarem consoante a lei, ou vão se apagar e vão ser criadas novas redes sociais. Isto atenção que até pode ser bastante grave mesmo, porque é quase como, não sei se vocês têm noção, mas aqui na internet principalmente, tudo que é YouTube, Twitch, redes sociais, etc. Há pessoas que vivem disto, ok? Há pessoas que vivem disto e há pessoas, depende de salários, depende de dinheiro, há pessoas que podem perder no fundo os seus empregos e também, lá está, há muita gente que consome este conteúdo, ok? E há muita gente que se sente feliz, que se imaginamos, por exemplo, na televisão já não se sente tanto tanta dessa cena. Depois o mais interessante é ver que então sites de notícias de televisão já estão a falar sobre o assunto, mas é criticar os youtubers e os criadores. Porque eles acham que é tudo muito mau, mas se a lei for aprovada ainda vai ser melhor para eles, o que é completamente mentira. Portanto, vê-se literalmente que, lá está como disse no ante, no vídeo, é verdade, e é verdade, a televisão é a nossa, no fundo, rival, vá, somos concorrência, e então, claro que a eles, ainda bem que se imaginamos os youtubers, ou os streamers, ou as pessoas que publicam coisas no Instagram, etc., os criadores, os produtores, os influenciadores, toda essa gente que trabalha na internet e pronto, está diante de milhares de pessoas, para eles, no fundo, até é bom eles acabarem e assim as pessoas voltam para a televisão. Só que às vezes, pronto, às vezes há aquela cena que eu pelo menos já não consigo estar nem 5 minutos a olhar para a televisão porque aquilo ou é só publicidade, ou é coisas que não me interessam, ou porque passam conteúdos que eu não quero, que eu não gosto. E eu, por exemplo, aqui no YouTube e na internet, e certamente como vocês estão a ver este vídeo, vocês escolhem o que vocês querem ver, vocês joguem o que vocês quiserem. Há liberdade no fundo da internet, só que lá está estas leis, há estas regras novas que eles querem impor e cada vez pior para os youtubers, etc. Eu não vou, lá está, como eu já disse, eu não vou estar muito a pronunciar sobre isso, se eu acho bem, se eu acho mal. Claro que eu acho mal, mas não vou estar muito a pronunciar sobre isso, sobre o artigo 13. Eu venho aqui mais especificamente também avisar que este vídeo vai ser um bocadinho comprido, para vos explicar um pouco disso tudo, o que tem acontecido comigo. Isto tem sido ontem e hoje e já há uma semana eu vou também desabafar sobre isso. Tem sido incrivelmente mal. E então já vou explicar isso tudo. E não tem bem a ver com o artigo 13, mas tem a ver com o YouTube, tem a ver com realmente o site não nos dá valor, etc. E essas cenas todas. Portanto, por onde é que eu hei de começar? Não é? Porque é muita coisa, né? É muita coisa mesmo no fundo. Bem, eu ontem, já há uns dias atrás, tenho sido bombardeado no e-mail, com e-mails do YouTube. Portanto, vamos também dizer uma verdade, é que o YouTube, para dizer certas regras, certas leis, certas coisas importantes que os youtubers deviam saber, eles não avisam. Agora, para dizer que o seu vídeo foi bloqueado ou que tem direitos de autores e já não vais receber dinheiro e o teu vídeo ficou uma merda e tiveste a fazer trabalho para nada, e se eles são especialistas em informarem e a mandarem e-mail, ok? Eu venho basicamente a falar sobre isso,
Isto está cada vez pior, na minha opinião, porque eu já analisei aqui várias situações, vários vídeos, e há literalmente vídeos antigos meus de Vines, e vocês sabem que os Vines têm 7 segundos, 10 segundos no máximo, acho que são 7 segundos, mas 10 segundos, e já há vídeos meus a receberem direitos de autores por essas pequenas partes. Eu não sei se vocês sabem, mas há uns bons meses ou até anos foi dito uma regra no YouTube e em certos sites em que se não, mais provavelmente no YouTube, que não se podia utilizar, imaginamos, uma música, qualquer seja a música, com mais de 15 segundos, 20 segundos, 15 segundos é mesmo o limite, etc. E também fica já aqui a dica, que eu, é uma coisa que eu vou alterar, que é, eu antigamente, não sei se vocês sabem, mas eu metia música trap, cenas quaisquer que eu ia buscar à internet, no final do vídeo ficava bem fixe, ficava uma introdução, um vídeo, o final do vídeo bem fixe, com aquela música, não sei o quê, com aquela batida, se for preciso o pessoal ficava ali a ouvir, não sei o quê, depois escolhia até se for preciso um outro vídeo para ver, era fixe, só que eu vou eliminar isso, ok? Porque eu vejo a minha situação cada vez pior, eu vejo cada vez mais 10, 20, 30, 50 vídeos, duas, três páginas aqui inteiras no YouTube com direitos de autores, e eu já estou a pensar a rebobinar há um ano atrás, que foi mais ou menos já nessa altura que eu meti então essa nova cena, os novos cartões, etc. Porque o YouTube avisou, ok, já não podes usar as notas, tens que usar aqueles cartões, estão a entender? Onde aparecem aqueles vídeos e aparece aquela bolinha com o meu canal para vocês subscreverem. Pronto, e foi há mais ou menos um ano, e há um ano eu pensei, ok, vou pôr isto e vou pôr uma música sempre diferente, não sei se vocês têm notado, mas no final dos vídeos sempre é diferente, não é uma música como aqueles outros youtubers, né, que fazem aquela intro e depois tem uma música sempre igual, e depois as pessoas, tipo, sei lá, eu penso um bocado assim, que, né, as pessoas nem veem aquilo porque já sabem qual é a música. Mas no meu caso não, eu tinha posto várias músicas, etc. Mas eu vou deixar de fazer isso, vou pôr uma música, mas vai ser da biblioteca de som do YouTube. Na minha experiência em relação a essas músicas, eu tenho-as utilizado nas live streams, para pôr no final ou no início da live stream, e tem corrido 99, eu até posso dizer 100% bem, porque acho que nenhuma música mesmo me acusou direitos de autores. O que já não acontece com um vídeo que eu tenho aqui, e que levou a direitos de autores. Na altura eu sei muito bem que esse site, esse com o canal, tinha dito que não tinha direitos de autores, portanto, e agora recebe o direito de autor, passado não sei quanto tempo. Portanto, o que é que acontece? Acontece que, imaginamos, vocês por 10 segundos, vocês podem ter um vídeo estragado completamente de 10 minutos, de 20 minutos, de uma meia hora. Podem fazer a mesma coisa como eu, que fazerem um react da entrevista do Gil Borderway, demorar 30 minutos, e literalmente o vídeo sai para o lixo porque ele é bloqueado em todo o mundo no YouTube. Pujo no Facebook, mas claro que não é a mesma coisa, claro que o meu público está, principalmente no YouTube, certo? Portanto, o que é que. Isto sinceramente assusta-me. Estão a entender o que eu quero dizer? Eu estou a falar. Este vídeo até é mais para os criadores, que eu sei que há bastante YouTubers, já há bastante pessoal que me segue, também faz vídeos, etc. Mas também para as pessoas que me seguem e que veem os meus vídeos, também é importante vocês saberem destas informações, ok? Tipo, eu acho que sim. Pá, se vocês também não quiserem saber, não vejam o vídeo até ao final, pronto. Mas assusta-me um bocado, ok? Assusta-me um bocado porque se já acontece isso agora, eu tenho muito medo que, imaginamos, há um ano atrás, todos os meus vídeos, e vamos imaginar que, não vou dizer isso, mas vamos imaginar que eu faça dia sim, dia sim, dia não, um vídeo. Vamos imaginar que sejam 150 vídeos durante um ano, que são 365 dias, porque eu já tenho 900 vídeos, não sei se vocês sabem. Isso pode gerar uma perca enorme, ok? E depois, não, a questão às vezes nem é muito de, ok, já é um vídeo antigo, as pessoas já não vão ver, no fundo já não interessa sinceramente se passa publicidade ou não, se vou ganhar dinheiro, etc. O problema é que já aconteceu e acontece agora, que é, os vídeos estão mesmo bloqueados, vocês não conseguem mais ver os vídeos. Portanto, muito cuidado com isso. Eu vou agora mostrar aqui alguns exemplos. Como eu já vos disse, tenham muito cuidado em relação às novas músicas. Estamos a falar de artistas novas, Drake, Travis Scott, The Weeknd,
AC/DC, bandas de rock, tudo o que seja dessas músicas, mas atenção que lá está, eu agora já nem penso sequer em só pegar nessas dívidas ou pegar, ah, vou pegar aqui numa música que não seja tanto, não tenha tantas views. Esqueçam, esqueçam, porque se vocês virem este vídeo, façam essa mudança agora, façam essa mudança agora em 2019, eu já estou a fazê-la, porque está cada vez pior a nível dos direitos de autores, etc. Então, como eu já avisei também, eu acho que é um bocado óbvio, não é? Se vocês perdem os direitos de autores, tecnicamente vocês já, claro, não vão receber monetização por isso, mas a grande desvantagem disto tudo é que o vosso vídeo fique completamente morto. Estão a entender? O vídeo não é mais recomendado. Já não aparece nas cenas de lado quando vocês veem o vídeo. Fica basicamente no canal morto. Estão a entender o que eu quero dizer? Por isso é que há muita gente que não tem parceria com o YouTube, perdeu a parceria com o YouTube porque não tinha 1000 subscritores ou não tinha os 240 mil minutos por causa disso mesmo. Porque os vídeos que são publicados e não têm parceria não têm rentabilização. E atenção que lá está, já digo e digo de novo, não é pelo fucking dinheiro, mas é que se não tem rentabilização, o vídeo não vai ser promovido, o vídeo não vai ser recomendado, o vídeo é lixo no fundo para o YouTube. Vamos ser diretos e vou ser direto com vocês, mas é lixo, estão a entender? Porque vamos pensar que o YouTube é uma empresa, o YouTube interessa-lhe dinheiro, por isso é que aquele vídeo do Jake Paul ou do Logan Paul. Daquele que foi para as tendências, aqui aquilo estava mau, etc. Mas já estava nas tendências. Porquê? Porque ele sabe que, por exemplo, que o canal do Logan Paul fazia dinheiro, fazia bastante dinheiro. Estão a entender? Já entra ali naquela seção de os canais já são completamente. Tu mandas um vídeo e nunca vai ter direitos de autor nem nada disso. Estão a entender o que eu quero dizer? E então está cada vez mais difícil em relação a isso. Os reacts, falando sobre basicamente dos reacts, também tenho de dar um bocado a minha opinião sobre isso. Eu, sinceramente, há uns meses atrás, há uns meses, há umas semanas, há uns meses atrás eu aturava fazer e está cada vez pior. Está cada vez pior, eu vou ser direto com vocês, porque está cada vez pior porque eu não estou para fazer um vídeo em que tenha direito de autores e aquele vídeo fica morto. Não é mais recomendado para as pessoas, já não é mais nada. Por isso é que, independentemente de tudo, temos que dizer a verdade, os canais de React ou os vídeos de React não é um conteúdo bom, não é um conteúdo que tenha reconhecimento. Estão a entender o que eu quero dizer? O que eu quero dizer é que imaginamos, mesmo que tu upas o vídeo para o YouTube e vocês não metam uma monetização, vocês dizem, não quero receber dinheiro com este vídeo, mas está aqui, o pessoal quer ver o vídeo. O problema é que não vai acontecer isso. O vídeo não vai ser recomendado, o vídeo não vai sair para tantas pessoas, o vídeo não vai ter tantos likes, e é basicamente assim. E se formos a pensar, vocês estão a gravar uma coisa que não vai dar em nada. Estão a entender? Vocês estão a ter trabalho para nada. Estão a entender? É a mesma coisa como vocês terem um trabalho numa loja, vocês estão a trabalhar, imaginamos, durante 2, 4, 6, 8 horas, 8 horas durante o dia. E vocês chegam ao final do dia e diz-vos assim, o vosso patrão, não, olha, hoje, trabalhaste de borla, pá, não vais receber hoje. Então, mas porquê? Pá, porque não. É isso. Portanto, não se admirem que alguns youtubers, eu inclusive, comecem a pôr menos músicas, comecem a serem muito mais limitados na edição, etc. Porque antigamente havia muito mais liberdade, via-se mesmo vídeos bué da fixe mesmo, até com músicas e não sei o que mais. E até, imaginamos, estou agora a pensar, o meu canal se calhar não é assim tanto, porque eu não faço assim tantos vlogs, etc. Agora imaginem as pessoas que têm um canal de vlogs e que metem vídeos e cenas e cortes e altas montagens e não sei o que mais com cenas, etc. E com músicas por cima, com cenas por cima, etc. O que mais me assusta é, lá está a tal cena que é, que se aconteceu comigo, que eu meto uma música que não tem direitos de autores e agora tem, vocês podem ir. Isto mais me assusta, eu posso pôr cenas da biblioteca do YouTube e daqui a um ano essas cenas já têm direitos de autor e o meu vídeo fica perdido. Estão a entender o que eu quero dizer?
Basicamente é isso. Eu estou um bocado revoltado, sinceramente. Eu vou-vos mostrar aqui, porque eu não me interessa estar aqui a mentir, mas, por exemplo, isto é literalmente spam, é ataque literalmente ao conteúdo e ao utilizador. Porque se é assim, em horas diferentes, etc., tudo bem. Reparem, isto são os e-mails que eu recebo do YouTube. 1h17, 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 1h44, 2h17, 2h... Só hoje. Só hoje, depois de almoçar, chego ao computador. Aliás, nem cheguei ao computador, estava no telemóvel e reparo com tantos e-mails, o que é que está-se a passar, o que é que se passa. E é isto. Portanto, é isso que eu queria dizer. É um bocado o meu desabafo, é um bocado a minha revolta sobre isso. E depois, o YouTube não funciona. O sistema não funciona. Vamos dizer isto. Vamos ver? Vamos ver. Let's go. Isto aqui basicamente são as abas em que eu vi que os vídeos não são reacts, não são de música e provavelmente podem ser anulados ou pode ser retirada a música para que voltem a ter monetização, etc. Portanto, temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Estava aqui um 13. Porque é que 13 apagou-se? Porque este foi resolvido. Foi o único. Foi o único que eu meti nesta cena. Remover música. E deu. Eu fiz refresh à página e o YouTube disse-me assim: este vídeo não tem nenhuma notificação. E eu, top. O que acontece é que, ou seja, em 10 vídeos que vocês fazem esse sistema, 9 sofrem de direitos de autor já mesmo, ou seja, só um é que vocês vão conseguir resolver. Vocês têm aqui no caso, por exemplo, como eu já estava a dizer, Dub Smash, são vídeos enormemente pequenos, 5, 7, 10 segundos no máximo. In the Night, The Weeknd, 13 segundos, de 1 minuto e 3 a 1 minuto e 13. 10 segundos. 10 segundos. A música apareceu durante 10 segundos e acusou direitos de autores. Ok? Vamos para o próximo. Esta aqui, pronto. Esta aqui, pronto. Temos a CDC, temos aqui mais tempo. Tudo bem. Temos aqui mais tempo, tudo bem. Ok. Mas o seu vídeo foi bloqueado. Pronto. Já vocês não conseguem ver este vídeo. Temos aqui uma outra música, 1 minuto e 26, 1 minuto e 36, 10 segundos. 10 segundos foi bloqueado. Temos aqui um Dub Smash que foi especial Drake. Foi basicamente a cantar músicas do Drake, etc. Tipo, parem, 10 segundos, 11 segundos, 10 segundos, 10 segundos. Aqui tem mais, pronto. Aqui tem mais, se calhar. 10 segundos. Eu nem sei se isto tem tido mais, deixa eu ver. Oh, wait, shit! Não posso pôr, porque senão este vídeo vai ter direitos de autores! Estão a perceber? Estão a perceber o nível? O nível! Vocês estão. Outro vídeo. Silvério Caretos. Caretos, que é uma banda aqui de Portugal. 11 segundos. 11 segundos, que é um Dub Smash. Que é um vídeo ridiculosamente pequeno, nem tem 15 segundos, que é o limite. Bloqueado. As minhas latas da Pringles. Ok, esta aqui eu acho que não vou conseguir fazer nada, porque as minhas latas da Pringles têm aqui bastante minutos mesmo, e então aqui posso esquecer. Esta música foi sem direitos de autores na altura. Vi num canal do YouTube, sem direitos de autores, pronto, tudo bem. Tinha bastante tempo, tem 1 minuto. Quase 1 minuto, 40 segundos, 50 segundos. Direitos de autores. Next. Piranha MC. Aqui tem mais. 3 minutos, aqui tem mais. Pronto, aqui também se calhar não posso fazer nada, no fundo. A minha livestream. Esqueci-me. A minha livestream de Far Cry 5. Esqueci-me de desligar o som. O som da música, não sei. Eu acho que sinceramente na livestream nem se ouvia grande música. Eu acho. Deixem só ver. Porque aquilo. A minha coluna está ao máximo. Nem sou.
A minha coluna está ao máximo e nem se ouve a música. Portanto, eu tinha, supostamente, eu faço sempre isso nas live streams, meto sempre em 10 a música, mas agora não vou retirar completamente. A música ou o coisa completo do jogo. Nem se ouve a música, direitos autores. Mais uma live stream, mais uma gravação de som, tudo bem. Uma live stream de E3, conteúdo visual, tudo bem. É da Nintendo. Portanto, não se pode fazer live streams a mostrar cenas da Nintendo. Ok. Este vídeo também tenho que dizer esta cena. Este vídeo, playlist de Trap, especial 5 mil subscritores. Eu mandei este vídeo, eu upei este vídeo e ele tinha literalmente. Estava óbvio, ok? Eu upei o vídeo, fiz assim. Aquilo tem bué da músicas, etc. Mas eu queria fazer uma coisa especial para os subscritores. Eu já sabia que não ia ser aprovado para ter ganhado dinheiro, certo? É um bocado óbvio, não é? Com tantas músicas. Óbvio que não ia fazer. Fiz o upload sem ficar com a monetização. Passado 5 segundos, apresenta que tem não sei quantas músicas e que não é. Se eu já estou a dizer que não quero rentabilizar. Estão a entender o que eu quero dizer? Portanto, a questão aqui é de que, mesmo que vocês não queiram que o vídeo tenha anúncios, vocês chegam ao YouTube e está lá mesmo que vocês não têm anúncios. Tipo, já estou a dizer que não quero anúncios. Estão a entender o que eu quero dizer? Mas aqui já diz aqui as cenas, já dizem aqui as cenas, as músicas, as cenas todas. Olha, remover música e não sei o quê. Bro, eu fiz este vídeo, mas não quero ter anúncios. Eu não quero ganhar dinheiro com as músicas. Está só o vídeo no YouTube. Mas não. Não, agora não é possível. E vamos agora ao último vídeo. Ok, o último vídeo é mesmo o repetido. Portanto, eu agora, só para vocês verem, eu vou fazer aqui uma coisa que é, eu tinha deixado alguns vídeos aqui em processamento. Não sei se dá para notar aqui. Neste já não. A processar vídeo. A processar vídeo. Processar. Vamos fazer F5 em todos. Isto é real. Eu vou fazer cortes. F5. Este não tem, este não tem. Porque este já de novo tiveram direitos autores. Vamos fazer F5. Isto às vezes demora algum tempo. Não, ainda está a processar. Este também já tem. Vamos, por exemplo, este aqui é processar. F5. Pronto. Restrição de visualização. Nenhuma. Poderão ser apresentados anúncios no seu vídeo. Ah, mas eu disse para remover a música, mas apareceu de novo. Apareceu de novo a opção para eu remover a música. Perceberam? Eu digo para eu remover a música, mas aparece de novo. Não! Tens aqui uma música, pá! Remove a música. Mas já disse para remover a música. Bro. E basicamente vou ficar por aqui. Ok. Isto é apenas um desabafo. Porque lá está o sistema do YouTube, o próprio site em si, não é que não funcione. Ok? É verdade. E é isso. Não é que não funcione. Eles não querem que funcione. É isso. Estão a entender? Porque vamos imaginar que, por exemplo, o Drake ou a companhia de não sei quem faça isso em milhares. Vamos imaginar só, sei lá. Sim, 100 vídeos, ou 1000 vídeos. Eles já ganham milhões, mas uns trocos a mais. Why not? E os pequenos criadores? Tá? É isso. Portanto, o que mais me choca, aliás, até aqui, é que lista literalmente vídeos. Tipo Vine, tipo bué poucos segundos de músicas que devia ser permitido, porque se tem uma. Tudo bem, se tem uma gravação de mais 15 segundos de uma música, tudo bem. Há aqui vídeos, um ou dois vídeos, tudo bem, não tinha dado conta. Tudo bem. Agora, Vines de 10 segundos, músicas de 10 segundos. Estão a entender? E a não ser isso, artigo 13. Não é? 2019 vai ser bonito. Vai ser giro. Não é? Vai ser giro.
Giro!